Olá, meus amigos, um grande abraço a todos. Mais uma vez, muito obrigado por vocês estar junto com a gente aqui no site da Coluna Drone, aqui no canal da Coluna Drone. Muito obrigado para você que curte nossos vídeos, você que gosta de novidades em relação ao mundo encantado dos drones. Então, para você que não tem contato nenhum com drones e tá começando aí a ver todo mundo falando de drones, drones para cá, drones para lá, quer uma opção baratinha de drone para você começar a se engajar no hobby, entender como é que funciona esse hobby que é tão bacana e que se populariza cada dia mais e mais. Muito bem-vindo, obrigado pela sua presença aqui no nosso canal aqui da Coluna Drone. Moçada, é o seguinte, se você ainda não é inscrito, então por gentileza, se inscreva aqui embaixo, no botãozinho aqui embaixo de inscrever-se. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês aqui na Coluna. Moçada, então, hoje eu tô trazendo aqui mais uma opção daqueles, aquelas opções que muita gente gosta e muita gente pede, que são os drones, mini drones, para poder brincar, drones para você começar a ter, adquirir aquela, o feeling, né? Começar a adquirir, voar aí com seus drones, né? Não quer já começar pagando 2, 3, 4 mil reais num drone e de repente esse drone acabar caindo, tá bom? Então é bem prudente você que gosta de primeiro começar com uma coisa mais simples, mais pequenininha, e aí você vai gradativamente, você vai aumentando aí o seu grau de dificuldade, ou então o seu interesse pelo mundo dos drones. Então a gente começa por esses brinquedinhos aqui, tá bom? Bom, moçada, é o seguinte, eu tô trazendo aqui o S9 da Broadream, tá? É um mini drone dobrável, tá bom? Esse drone aqui a gente adquiriu, foi enviado pelo pessoal da Gearbest, tá? E nós não fomos taxados aqui para esse dronezinho aqui. O link desse produto, já adianto, tá aqui na descrição do vídeo. Também eu convido vocês, se você que ainda não conhece o nosso Instagram, corre lá no Instagram, instagram.com/colunadrone. Tem muita dica bacana para você que tá começando no mundo encantado dos drones, tá bom? Então, moçada, recebi aqui esse dronezinho, demorou mais ou menos aí uns 30 dias, 35 dias aproximadamente, pelo que eu me recordo aqui. Não fui taxado, tá bom? Veio direto aqui pra casa, tá bom? Você tem várias opções de cores lá no nosso lá no site que você pode escolher. Esse dronezinho aqui, ele é muito bacaninha, por quê? Porque ele é um mini drone. Eu tava até agora brincando com ele, voei bastante com ele. É, por isso que tá soltinho aqui as coisinhas, né, os spare parts dele. O que eu gosto bastante é porque você pode voar com ele dentro da sua casa tranquilamente. E uma outra coisa que eu gosto bastante nesse caso aqui é que esse mini drone aqui, ele não, você não precisa pilotar usando o celular. Você pode usar o seu, vem um controle remoto nele que eu vou mostrar aqui para vocês. É bem facinho de você operar, você vai gostar, tá bom? Bom, abrindo então a caixa aqui, moçada. É, não tá nas embalagenzinhas, porque como eu falei, eu sempre faço bastante voos antes de começar a gravar aqui os vídeos, tá? Inclusive eu estava carregando ele agora há pouco, tá bom? Então de cara já mostro aqui pra você, vem um carregador USB com entradinha micro conectores, tá bom? É, que já mostro aqui pra vocês, tá bom? Vem aqui, deixa eu mostrar aqui embaixo primeiro o que acompanha, melhor, né? O dronezinho e a controle remoto já estão aqui. Vem aqui os protetores de hélice. Por que isso, pessoal? Porque esse dronezinho, como ele é pequenininho, ele é bacana de voar dentro de casa. Só que qualquer batidinha que você der, né, quando o drone não vem com isso aqui, você acaba saindo aí, pulando a hélice e tudo mais. É chato isso, né? Então vem esse protetorzinho, esse propeller guards aqui pra você, tá bom? Vem uma chave de fenda, que já mostro pra você o porquê que vem essa chave. Vem aqui quatro hélices, que estão aqui dentro, tá? Como já são duas hélices contra-rotativas e duas rotativas, né? Sentido horário, tá bom? Então são quatro. E o manual de instruções. Ele é extremamente simples de usar, tá? Essa versão é a versão sem câmera, embora tá mostrando ali que tem a câmera e tudo mais, mas ela é a versão sem câmera. E mostra pra vocês como você pode operar aqui com o seu mini drone bem tranquilo, tá bom? E agora vou mostrar aqui pra vocês o controle remoto e um mini drone, tá bom? Deixa eu mostrar primeiro o mini drone pra vocês. Olha o tamanho
desse dronezinho foldable, tá? Esse dronezinho dobrável. Uma coisa lindinha dessa. E tem LEDs aqui, tá? Já eu vou mostrar aqui pra vocês. No lugar da câmera, nessa versão aqui, vem um LED bem forte, que dá pra você voar dentro da sua casa, em ambientes mais escuros, tá? Tem LED aqui atrás e LEDs azuis aqui na parte superior. Pra poder abrir, tá? Ele tem um esqueminha de abrir. Sempre abre a parte dianteira primeiro, tá? Então, abre aqui. Ele tem dois cliquezinhos, ó. Um, dois, tá? Pra poder travar, porque senão ele pode fechar durante o voo. E ele é muito divertidozinho, porque ele é bem ágil e assim, ele é bem... Como posso dizer? Ele é bem estável, tá? Além da estabilidade, também assim, você tem bastante controle com ele, tá? Especialmente se você colocar na velocidade mais sensível, tá? Ele tem duas velocidades, uma que é mais beginner, né? Mas no comecinho, uma outra mais sensível. Olha que gracinha que fica esse mini drone. Bem bacaninha para você fazer seus voozinhos aí dentro da sua casa, então lugares que você... às vezes até na sua empresa aí você pode levar na hora do seu intervalo, tá bom? Ele tem equipado com quatro motores brushed, né? Ou seja, motores escovadinhos. Aqui na frente, aqui na parte traseira, nós temos a entrada do carregador, tá? A bateria dele está aqui dentro, você não consegue abrir, tá bom? Com essa bateria aqui, de uma célula, você consegue voar aproximadamente aí 4 a 5 minutos, de acordo com o seu tempo aí de como é que você costuma voar, né? Se é uma forma mais agressiva e tudo mais. Beleza? Aqui do lado nós temos o botão de on-off, tá? Então ele fica ligadinho aqui, onde você pode ver os LEDs, ó. O LED é bem forte, tá? LEDzinho traseiro, tá bom? Então você liga ele e desliga ele aqui, beleza? Isso, ó. Ele é bem simplesinho, bem bacana, por um preço bem bacana também, que você pode comprar tanto para você, então você pode até comprar para revender também. Esse aqui é o controle remoto, tá bom? Controle remoto, assim como o drone, ele é todo em plástico, um plástico bem simplesinho. É um controle remoto genérico, ou seja, vários dronezinhos dessa categoria acabam usando o mesmo controle, tá? Por isso tem vários botões aqui, mas eu vou mostrar para vocês as principais funções dele, tá bom? Esse controle remoto, para poder funcionar, você tem aqui um parafuso, por isso que vem uma chave de fenda, tá? Você prende ele aqui, para caso caia o controle remoto, você não perca o controle do seu drone. E aí você tem aqui, ó, três pilhas do tipo AAA, tá bom? Essas pilhazinhas aqui, bem simplesinhas de achar em qualquer lugar, aí, mercado e tudo mais, beleza? Esse controle remoto aqui, então, ele vem na versão número 2, ou seja, a potência está aqui no lado esquerdo, tá? Então, potência, aqui é o yaw, né, que é o eixo vertical. Para frente, para trás, esquerda e direita, se o drone estiver com a cauda virada para você, tá bom? Aqui nós temos um botão de headless mode, aquele você apertando ele, o drone ele tenta voltar, ou melhor, desculpa, você clicando aqui, o drone ele vai, se ele decolar assim, por exemplo, ele vai manter, isso aqui vai ser a proa dele, né, o nariz dele, né, a frente dele, tá bom? Esse aqui é um botão de one key return, ou seja, um botão de return to home, que nesse caso não funciona tão bem, porque esses drones não tem GPS, tá bom? E esse aqui são botões que eles não têm uma função específica nessa versão desse mini drone aqui, beleza? E aqui são botões, todos esses botões aqui são botões de trim, ou seja, você pode compensar aqui para faça com que o drone fique mais estável no ar, beleza? Aqui é o liga e desliga, tá? Aqui nós temos um botão de flip, então você pressionando aqui e dando um comando para frente, ele gira assim, e pressionando aqui e para cá, ele gira assim, tá? Ele dá um giro para direita ou para esquerda, de acordo com o lado que você queira, beleza? E aqui são os botões de velocidade, tá? Você tem três opções de velocidades, tá bom? Então no começo você começa na velocidade número 1, 2 e 3, tá? 3 é a mais sensível, mais rápido, mais ágil, tá bom? E aqui é só onde sai o comando para o seu dronezinho. Nesse caso aqui,
a distância máxima dele é aproximadamente 30 metros de distância, tá? Em ambiente aberto, assim, né? Apontando diretamente pro drone, tá? Até porque, mais do que isso, você já não consegue ver qual é se o drone está indo ou voltando para você. Então, não precisa se preocupar, não carece você ter uma distância tão longa assim de comando, tá bom? Bem simplesinho, bem fácil de usar o seu controle remoto. Como é que você vai fazer o bind do seu drone, né? Ou seja, fazer com que o rádio reconheça o drone, ou o drone reconheça o rádio. Tá? Você vai ligar aqui, vai deixar na superfície plana, e aí é só você ligar o rádio para frente e para trás e dar um pouquinho de motor, o motor já está funcionando, tá bom? Quanto mais você vai acelerando aqui, mais rápido ele vai acelerando e ele começa a voar, tá bom? Simples assim, fácil assim, tá bom? Bom, eu fiz aqui para mostrar aqui para vocês, nós temos aqui uma função, você fazendo assim, ó, você recalibra o giro dele, tá? Tem um giroscópio interno que você caindo, batendo o drone, deixando o drone cair no chão, ele pode ficar meio perdido, assim, meio biruta, né? Então você fazendo assim, ó, pra fora aqui, ó, os dois pra fora, e você recalibra ele, tá? Se você perceber que ele não tá ficando comandando muito bem aqui no seu rádio, então é interessante que você desligue o drone e religue, tá? Que ele volta a ficar bem preciso, beleza? Bom, moçada, é o seguinte, ó, eu fiz aqui alguns takes, né, algumas imagenzinhas de voo aqui do dronezinho aqui na sala de casa para mostrar aqui para vocês o voo do S9, tá bom? E eu vou deixar para vocês aqui mais uma vez o link, tá aqui embaixo, para você adquirir esse dronezinho aqui. E também, claro, nós temos também, eu vou deixar também aqui o botão de like e o botão de se inscrever aqui embaixo. Então, por favor, dá uma força aqui pro canal e dá esse likezinho bacana pra gente também, tá bom? E a gente vai ver agora as imagens do voo do S9. Então é isso, pessoal, mais um dronezinho muito divertido, muito legal, gostosinho de voar. A Coluna Drone traz aqui para vocês e por um preço muito, mas muito baixo mesmo. Vale a pena você dar uma clicada aqui embaixo no vídeo, no primeiro link aqui do vídeo. Nós temos aqui a página onde você pode ver aí o preço e adquirir o seu também. Lembrando, tá chegando o final de ano, é legal você estar sempre com um produto diferente, assim, bacana, para você presentear quem você gosta.
Beleza? Bom, eu vou continuar aqui me divertindo com meu dronezinho, meu S9. E se você curte drones e gosta do assunto, se inscreva agora mesmo aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês. E também não esqueça, por favor, pessoal, deixa um like aqui no vídeo e também ative o sininho, as notificações, para você sempre estar bem informado sobre o mundo encantado dos drones. A gente se vê no próximo vídeo.